Tudo certo, tudo beleza? Então, quem fala é o Gabriel, eu tenho 29 anos, bem-vindos ao canal Fitness Flexível. E essa é a minha pequena compra da semana aí. Temos aqui proteína, 1 kg de peito de frango, mais 1 kg de peito de frango, queijo cottage, peito de frango defumado para sanduíches e pizzas, pão sírio, brócolis e brócolis e ovo também. Vou mostrar para vocês agora mesmo como se faz peito de frango desfiado e sem precisar desfiar na mão, tá? 1, 2, 3 e... Simples assim. Não fiz nada. Além disso, dá uma olhada. Deixa eu limpar vocês aí. Se liga. Desfiadinho. Show! E é assim que se faz peito de frango desfiado de maneira simples, fácil e eficiente. Você vai ter proteína aí para a semana inteira, ou para o dia inteiro, ou para 2 dias, 3 dias. O que, que eu fiz? Eu coloquei num potinho aqui e vou utilizar em várias receitas aí durante o dia e até amanhã. Então fica ligado o que, que eu vou fazer de almoço. Um almoço simples, eficiente, excelentes macros, gostoso pra caramba. Eu utilizei junto com o frango, tá? Frango desfiado. Eu coloquei isso aqui, ó, junto ali pra dar um chablauzinho. Então tem requeijão light. Uma refeição que eu, cara, se eu pudesse eu comia todo dia. Quer dizer, eu posso, mas não vai enjoar, né? Mas eu não sei se eu enjoaria. Mas enfim, é muito gostoso. O brócolis aqui dá todo um toque especial. É, mas não gosto de brócolis, cara. Tenta inserir aí esse tipo de alimento na sua vida, cara. Vai ajudar bastante, principalmente pra quem tem dificuldade em se saciar, tá? Fibra, é um alimento rico em fibra. Então ele vai te saciar, vai te ajudar aí pra ir no banheirinho, fazer o totozinho e sem cagar igual um cabrito. É, desculpa o palavreado, mas sem fazer aquelas bolinhas, sabe? Quando é assim é porque tá pobre em fibra a tua dieta. Então, proteína, carbo, fibra, um pouquinho de gordura do requeijão. E pra você, garotinho juvenil, que não tem costume de comer vegetais, de comer salada, de comer qualquer tipo de coisa verde na sua vida, isso aqui é ainda mais importante, tá? Isso aqui é multivitamínico, eu como salada, eu como de tudo, mas mesmo assim não consigo bater aí minha meta de vitaminas e minerais do dia, então multivitamínico é essencial aí para todo mundo, não só para quem treina. E também ômega 3, óleo de peixe. Eu fiz um vídeo só sobre óleo de peixe, então vou tomar 2 cápsulas disso e 1 cápsula de multivitamínico para bater meus micronutrientes, vitaminas e minerais. Então, galera, hora do pré-treino. Então vai ser um pré-treino com bastante carboidrato. Eu vou fazer um super mingau fudido, enorme, maravilhoso, delicioso. A receita do mingau eu já mostrei 300 milhões de vezes. Você, basicamente, a base é a seguinte: você pega aveia, coloca no pote, adoçante e canela. Água, coloca no micro-ondas, adiciona whey protein e você tem isso aqui, ó. Mas tá aí, tem pasta de amendoim, isso aqui é canela. Botei gotinhas de chocolate em cima, 70%. Isso aqui é um pouquinho de whey protein sabor chocolate com amendoim. Aveia e só, meus amigos. Ó, o chocolate vai derretendo. E é bom. É bom, é bom, é bom. É por isso que eu como todo dia, cara. Quase. Eu como isso aqui quase todo dia, porque é muito, muito, muito gostoso, tá?
Aí, ó, pessoal, é isso que eu faço no meu trabalho, tá? Além do YouTube, eu faço esse tipo de peça de arte. Bom, isso aqui é uma postagem pro Instagram dessa empresa aqui, ó. Beleza? Então é isso, chega de trabalhar, chega de computador hoje. Hoje não, né? Porque eu tenho muita coisa pra fazer ainda. Mas vou dar uma treinadinha e é isso. Seria legal se fosse sempre assim, né? Chega. O treino foi foda hoje. Segunda-feira, começando com perna. Ai, Gabriel, não é perna, é inferiores. Cala a boca. É hora do quê? Creatininha do coração. Fala, rapaziada. Receita simples e fácil de pós-treino. Eu quero fazer, comer o mais rápido possível para logo poder trabalhar de volta. Então temos aqui peito de frango, uma tortilha que pode ser Rapidez, mas eu peguei essa aqui que eu trouxe lá da Turquia, ainda está na validade, acredite ou não. Vence dia 22 de março. E queijo mussarela. Então vamos lá, vamos para a receita agora. Queria conversar com vocês sobre um assunto que eu acho que é bastante relevante. Eu até já falei sobre isso no canal, mas esses dias um inscrito me mandou uma mensagem, falou que tava louco pra começar a dieta, tava louco pra começar a treinar, se dedicar, ir pra academia, ele tava louco pra fazer isso, mas ele falou assim, ah, mas eu tenho vergonha porque eu sou meio gordinho e eu tenho vergonha de ir na academia, tá? Eu sei como é que é isso, eu já passei por isso, eu tinha vergonha quando eu tava mais gordinho, eu tinha vergonha de ir na academia, eu pensei, meu, eu tô muito fora de forma pra ir na academia. Aí eu fiquei pensando, cara, isso seria a mesma coisa que falar, por exemplo, assim, tô com tanta sede que eu não consigo tomar água, eu tô tão sem dinheiro que eu não consigo ir procurar um emprego. Tipo, é um paradoxo bem grande e que as pessoas acabam se colocando nessa situação pelo medo de... o julgamento das pessoas, tá? Primeiro, você está entrando na academia ou mudando de vida é um motivo de alegria, é um motivo de, cara, você tem que se orgulhar disso e não ter vergonha disso. Você está melhorando, você está buscando melhorar, você está fazendo por onde, tá? Então, pra mim, isso é motivo de orgulho. Pra mim, quem olha e julga o gordinho, a gordinha, o magrelo, a magrela, a pessoa que, enfim, por alguma insegurança se sente insegura na academia, pra mim essa pessoa é motivo de chacota, essa pessoa é perdedora, porque ela é tão fraca que ela precisa diminuir os outros pra poder se reerguer. Isso é coisa de gente fraca. Então, não tenha medo, não tenha vergonha, cara. Os teus resultados vão chegar lá, se você estiver lá se dedicando, fazendo, com certeza vai ter mudança. E com certeza metade das pessoas que estão te julgando, depois vão lá e vão te perguntar como é que tu fez pra evoluir. E às vezes as pessoas nem estão te julgando, você acha que elas estão. Elas estão lá e são até abertas pra te ajudar. Então converse, seja amigável, abra um sorriso, levante a cabeça, cabeça erguida, peito estufado. E vai fazer o teu, corre atrás, que é isso aí, galera. Bom, tá quase pronto aqui, dá uma olhada. Tá bonito, né? Tá bonito, tá beleza. Ó, lembre-se que é fogo baixo, tá bom? Não pode queimar, tá? Pode queimar, ó, porra. Deu uma dobradinha.
Olha lá a chuva chegando. Tempestade, hein, cara. Tempestade. Cara, tomara que as pessoas não se machuquem. Olha a nuvem, cara. Dá pra ver a chuva se aproximando, literalmente. Tá vendo isso ali, ó? Isso ali é a chuva vindo. Tá vindo uns pouquinhos pra cá. Daqui a pouco vai chegar. Tô tentando filmar aqui com a GoPro, mas logo vou ter que tirar daqui. Verão é foda por causa disso. É água. É 11h30 e eu tinha esquecido completamente, estava trabalhando até agora. E vamos lá, o jantar de hoje vai ser patinho, arroz e isso aqui é Ruffles, sim, Ruffles. Eu pesei e coloquei aí em cima, tá? Então, patinho, Ruffles e arroz, tem um pouquinho de requeijão também ali dentro e é isso. Vou finalizar os macros por aqui, até teria mais pra comer, mas chega, já é tarde e, cara, fiquei muito tempo sentado hoje, então não sei se eu gastei tanta energia assim. Vou finalizar os macros por aí e não tem problema, e deixa eu mostrar um negócio aqui pra vocês. Quem não viu, chegou, tá? Cheguem lá no vídeo que eu mostrei e já deixem aquele like bonito, porque isso aqui é conquista de vocês, tá bom? Muito obrigado mesmo. Valeu, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente se vê na próxima.